Socorro Frati. Boa tarde, querido Padre Antônio Furtado, Cezinha, Vânia na recepção, queridos ouvintes da rede de Rádio Shalom 690 MFM 91.7. Que bom estar com você, ter a sua audiência. Boa tarde, queridos internautas, quem nos acompanha em qualquer lugar do Brasil ou do mundo, quem está pelo YouTube, canal Rádio Shalom Oficial, acolho com muito carinho, sejam bem-vindos. Vamos agora, nesse momento, dar o nosso like, compartilhar. Vamos ser divulgador da misericórdia divina, é importantíssimo. O mundo precisa, o coração do homem precisa experimentar desse amor. Então seja você um instrumento para levar o amor de Deus. Estamos aqui abrindo a Hora da Misericórdia com o nosso querido Diego Macedo. Esse momento com Santa Faustina, que é maravilhoso, nos ensina tanto, abre o nosso coração e nos faz caminhar passo a passo para a nossa santidade. É um caminho para o céu. Queridos, iniciaremos com o conteúdo das cartas do Reverendo Padre Sopoco. Como já explicamos, queremos lembrar que essas correspondências refletem as experiências espirituais nascidas no coração de Santa Faustina, quando estava no convento de Cracóvia e esporadicamente tinha contato com seu diretor espiritual. Complementam o diário, revelando toda a magnitude que se passava dentro do coração de irmã Faustina, do coração da apóstola da misericórdia divina. Abordam os problemas que tinha Santa Faustina em relação à mensagem da misericórdia. Buscava com seu diretor discernir como realizar, qual a via que deveria seguir. Veremos que são frequentes as perguntas de como compreender a vontade de Deus e de como melhor cumpri-la. Eram esses os assuntos que ela tratava com o Padre Sopoco. Tinha inteira confiança no seu diretor e entregava sem medo ao Padre Sopoco os segredos que o Senhor Jesus lhe confiava. Falava-lhe das suas visões interiores e citava exatamente as palavras que ouvia do seu coração. Um destes exemplos é esse. À noite, antes de deixar Vilno, no momento da bênção, fiquei inteiramente na presença de Deus. De repente, envolveu-me uma estranha força e senti-me como uma criancinha nos braços de seu pai. Então ouvi estas palavras: "Não tenhas medo, minha filha. Todos os adversários fracassarão aos meus pés." Com essas palavras entrou na minha alma uma estranha serenidade. Isso você pode conferir no parágrafo 626. É essa a simplicidade de irmã Faustina. Transparece na sua forma de escrever. Na carta, irmã Faustina partilhava a ordem interior que tinha recebido do Senhor Jesus, segundo o qual ela deveria deixar a sua congregação fundar uma nova. Entretanto, a Madre Geral não tinha dado a sua autorização. Assim, irmã Faustina perguntava ao diretor espiritual como deveria agir nessas circunstâncias. Retoma essa questão de abrir, fundar a nova congregação na carta seguinte que redigiu em abril de 1936 em Valledolid. Nessa carta fala da visão que teve no Domingo de Ramos e está no diário no parágrafo 642. Iremos ler. Quando o Senhor Jesus lhe revelou inúmeras coisas relacionadas com o futuro, nomeadamente o estabelecimento de uma associação de leigos que se ocupariam da divulgação do culto da misericórdia divina. "Uma palavra ainda, padre", escreve ela. "Vejo claramente que não será apenas uma congregação de homens ou de mulheres, mas observo que haverá uma grande associação de pessoas leigas, da qual cada uma poderá aderir
a fim de se recordar da ação da misericórdia divina, testemunhando uns aos outros a misericórdia. Já vimos que a irmã Faustina confiava plenamente em Deus e que estava seguro de que esta obra de Deus chegaria a realizar-se. Vamos acompanhar agora a leitura do parágrafo 642. Domingo de Ramos. Nesse domingo experimentei de maneira especial o sentimento do docíssimo coração de Jesus. O meu espírito se encontrava onde estava Jesus. Vi Nosso Senhor montado no burrinho, os discípulos e as grandes multidões que o acompanhavam, cheias de júbilo, com ramos nas mãos. Uns os jogavam aos pés de Jesus que passava, outros os agitava no ar, pulando, saltando diante do Senhor sem saber o que fazer de alegria. E vi uma outra multidão que saiu ao encontro de Jesus da mesma forma, com rostos radiantes de alegria e com ramos nas mãos, que incessantemente gritavam de alegria, e pequenas crianças. Mas Jesus estava muito sério. O Senhor deu-me a conhecer como sofreu nessa hora. Nesse momento, eu nada mais via a não ser Jesus, que tinha o coração saturado. E agora vamos refletir nesse ponto. Como está o nosso coração? Está agradecido ou cheio de ingratidão? O de Jesus estava saturado, abarrotado, cheio, repleto, impregnado, no mais alto grau de ingratidão. Podemos imaginar isso, queridos? Reflita um pouco. Quando você se sente assim, por alguma ingratidão recebida, é terrível o sentimento de traição, de ter sido desprezado, injustiçado. É como se tivéssemos sido abandonados. Uma profunda decepção traz em nós esse sentimento relacionado à ingratidão do outro. Basicamente, uma injustiça. Para nós é pesado, mas nós nem conseguiremos imaginar o grau da ingratidão recebida pelo coração de Jesus, pelos nossos pecados, pelos pecados da humanidade. Jesus passou por esses tormentos e continua passando. Quando não confiamos, quando optamos, escolhemos fazer a nossa vontade, continuamos seguindo consciente no pecado, não mudamos. Santo Agostinho nos orienta quanto a isso. Vem ser providencial nesse momento. Fala sobre a castidade, os desejos da carne e faz uma súplica a Deus para os evitar. Que será para nós, queridos, socorro e alívio para a nossa alma. Reflitamos com suas palavras. A carne tem desejos contrários ao espírito, uma luta mortal, como todo ser humano que luta para a santidade. Ele diz que não queria ter concupiscências, o que é impossível. Que queira ou não, as tem. Que queira ou não, elas excitam, afogam, estimulam, querem sempre levantar a cabeça. Podem ser reprimidas, mas não sufocadas. Santo Agostinho, vendo essa fragilidade humana, recorre a Deus e ora. Ó Deus, por vosso Espírito, que possibilidade me destes de refrear meus membros. Defende meus pés para não correr a coisas ilícitas. Guardai minhas mãos de todo pecado, meus olhos dominai para que não pousem em objetos maus. Meus ouvidos tapai para não ouvir voluntariamente palavras sensuais. Todo meu corpo refreai por todos os lados, da cabeça aos pés. Só na vossa grandeza e misericórdia coloco toda a minha esperança. Dai-me o que me ordenais,
e ordenai-me o que quiseres. Ordenai-me a castidade. Que assim seja. Amém. Queridos, vamos pedir muita luz ao Espírito Santo nesse tempo de conversão, força e graça para realmente convertermos o nosso coração. Confiamos e acolhamos essa graça de mudança. Com a intercessão de Nossa Senhora, de São José dos Santos e de Santa Faustina, digamos juntos: Jesus, eu confio em vós. Santa Faustina, rogai por nós.